Fala aí, rapaziada, beleza? Aventureiro solitário aqui mais uma vez no mato, rapaziada. Sempre sozinho. Sozinho não, né? A gente sempre tá com a companhia do nosso Deus. Tamo aí, ó. Mais uma vez aí na captura das lambucas PR900. Aí, rapaziada, aqui uma palhada de sorgo. Gigante aqui, velho. Muita pomba. Tem pra cá. Tem do outro lado do mato lá também tem. Isso aí, moçada. Vamos dar uma voltinha aqui hoje. Escopicando, tem meu escopicando lá no Red Dot, então vamos fazer um vídeo manualzinho mesmo hoje, daquele tipo. Se vocês gostam do conteúdo aí, rapaziada, deixa o likezão, se inscreve no canal, deixa aquele comentário que eu respondo todo mundo lá. E é isso aí. Finalzinho da caçada, eu mostro o resultado pra vocês, beleza? E é isso aí, moçada, tamo junto, que é nóis. Valeu. Os caras dizem que a PR900 não presta não, ó. Olha lá, ó, a distância que a lambu tá lá, ó. Lá no finalzinho lá, ó. Eu vou contar quantos passos que dá até lá, que eu derrubei ela com o Red Dot daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 38, 39, 50, 51, 52, 53, 54, 36, 47, 38, 39, 50, 51, 52, 53, 54, viu, rapaziada? Vou mais uma aqui, ó. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 70, 71, 72, 73, 74 passos, rapaziada. De lá até aqui na lambua. Com o Red Dot. É isso aí, os caras dizem que ela não presta não, viu? Fala aí, rapaziada. Beleza? Tamo aqui, ó. Aventureiro solitário aqui, rapaziada. Finalizando mais uma caçadinha aí. O que é que rende aí, ó? 1, 2, 3, 4, 5. 5 lambuzinhos aí. Coloquei o Red Dot pra ir na caça das lambu. Mochilinha aí. E é isso aí, moçada, ó. Rapaziada, o cara quando ele anda só, quando ele vai na caçada só, acontece cada coisa, né? Matei uma dessa daqui, ó. 74 metros de distância. Na volta, topei duas bem numa curva da lavoura. Na hora que eu atirei, numa outra atravessou no meio. Matei um e a outra ficou baleada do lado. E eu peguei do mesmo jeito. Matei duas lambu com um tiro só, rapaziada. O cara quando anda só, vou falar pra você, viu? Acontece cada coisa que se a gente contar não acredita. Agora são 6:30. 6:30 da tarde. E é isso aí, moçada. Olha o chão que tem pra gente andar ainda aqui, ó. Ô, minha cidade tá logo lá, ó. Valeu, moçada. Deixa o likezão aí, se inscreve no canal e é nóis, hein? Bora bater os 1000 inscritos logo nesse canal aí, moçada. Tamo junto, hein? Valeu. Abração. Abração do aventureiro solitário aí. Tamo junto, é nóis. Valeu, tropa.